9. Tô 6. Também. Corrupt 9. Corrupt lá no 5/8. Ele deve ter nascido 1, então, né? Ah, o loop novo tá ali no 5/8, viu? É as 4 paredes. Tem um gen aberto Dá no pra ver. 4-7 que eu vou Ele pegar. tá passando pra esse lado já. Digo no meio do mapa, na real. Tá, Tem talvez ele gen me aberto no veja. 7, você falou, Stanley? Nossa, mano, que loop estranho aqui, cara. 4-7. Ah, tá, aqui Ele me viu o na 7 main, fundo tá? tá Puxei ele. corrupt. Passei pro 3 já. Tá comigo na main. Peguei o gen do 3 aqui. Tô descendo aqui. Tô no gen 4-7 aqui. Ah, meu Deus, é o 2-play, né, cara? Eu vou ajudar tu a avançar aqui porque tá mais perto da Chase. Pallet! Nossa, britou o DH, cara. Isso aí é foda. Eu só vi o Sério ficando com a Endurance ali, mano. Tá comigo aqui na main ainda. Eu e o Stanley tá 4-7 em Gen. Nossa, já tô sentindo o Gen em 90 segundos aqui, mano. Caralho, velho. Ele já tá sendo tunelado sem Hulk, mano. Ah, a gente em duplo aqui tá feliz, mano. Esqueci da Sense, tá muito dura minha Sense, cara. Aí, nice. Ah, em Tá duplo um mal dá pra gente. perceber essa diferença. Mais solo. Deixa eu ver, ele tá indo pra dupla. Não, meu gente tá 60 aqui ainda, isso que eu peguei no início da partida. Eu tô com sprint DL, eu vou tentar salvar ele. Eu vou fazer uma rota até lá. Ah, já se prepara, Suri. Quando você for salvo, você vai ganhar um boostzinho, mano, então. Eu vou puxar ele. Ah, não, veio 3, achou meu gen. Foi 3? Tá, sprint aí. Ai, eu não tomei isso, velho! Caralho! Vai chutar meu gen. Deixa eu ver se tem. Salvando. Não tem. Caralho, tem pop? que Pera! porra é essa, cara? Mano, explodiu em laranja, ele tá de pop sim. Tá comigo no 2 aqui. Então, okay. Tô me resetando. Acho que ele foi, mano. O Stanley tá 7 fundo? Ele não conseguiu bater. Tá, em você vai pegar esse 5 aí? Peguei o 5-8. Vou te ajudar. Ah, Lich Valui, tá comigo o chefe. Caralho, não parece que o gente tá com Tanato, Ninja? Parece. Que agonia. Olha esse loop aqui, velho. Tá comigo o chefe aí. Pode ser bom contra a Blight, isso daqui. Vai me givar? Givou. Tá, o gen do 5 tá 50. Vai, ele vem aqui. Eu vou voltar pro gen do 3. É. Ele veio pro 5. Tá 80. Nossa, ele veio do lado que eu nem vi, cara. Meu gen que tava 70 tá zerado. Meu ninja. Te viu? Tá. Sim. Tô indo pro 4 baixo. Ok. Mano, meu gen tá zerado. Daqui. Talvez tenha me givado e me perdeu. Não. Ah, ele me viu aqui no meio também. Stunei ele, ele tá quebrando a pallet. Beleza, Por que fez só zado. Consegui me curar uma vez? Ah, não tem mais eficiência, só velocidade. Caralho, me curei uma vez e 20%, mano. Tem Deli, né, o Ninja? Tem Deli. Mas ele vai vir. Eu acho que ele vai dar um pop aqui no meio, tá? Que eu tava aqui. Tá, vou manter no 3, mano. Ô Ninja, você quer pular ou eu posso salvar também? Esse pack é bom segurar um pouquinho, né, também. Cara, eu vou fazer teu save, Ninja. Ele tá do meu lado aqui. Eu tenho BT com o Guardian, mano. Você vai sair voando, tá? Por muito tempo, aproveita. Aham. Tá voltando o Hulk, eu acho. A velocidade que o Ninja saiu do Hulk, mano! Caralho! Caralho, você já tá na main? E ainda tem um efeito do BT, né? Pera, você tem off the record ainda? Não, tava ali, né? Mas ele bateu. Ele bateu no BT ou no off the record? No BT, no BT. Mas num certo... Ah, foi no off the record. Caralho, eu corri todo errado, velho. Ai... Foi mal, eu me desconcentrei. Fica falando de... Ele vai dar outro pop no meio. Eu tentei falar de perk, nem prestei atenção no que fazer. Foi meio aí. Tô no 3 aqui, feliz, mano. 4. Ah, mano, pegou isso. Nossa, eu vou ter que passar pra esse save, né? Sim. Ele vai dar pop no 5 ali. É muito burro, pelo amor de Deus. Tô passando pro save já. Ele viu minhas scratch Nossa, passando mano. Pro save, eu acho. Ah, é, vem me. Eu posso. Tá, faz de gol, eu consigo salvar. Vou pro stun, então. Meu gen no 3 ficou 80, mais ou menos. Vou ter que
aqui. Você pega lá está, né? Boa, ninja! Eu não tenho nada aqui, eu não tenho pallet. Mano, eu tô com o Segramos ativo, mano. Consigo restar vocês tudo. Voltei pro meu gente. Eu tô passando bem do mapa aqui. Não sei se eu cheguei em algum lugar. Vamos ver. Vocês estão em dupla? Não, tô solo. Peguei três de volta. Eu tô aqui também. Ah! E aí? O Blight tá em mim, tá em Chase? Blight não, tá comigo no meio. Comigo no meio, eu falei. Eu tô muito perto dos Gen. Ele viu a gente no Gen e ignorou completamente, tá? Se ele viesse aqui, a gente tava fudido. Eu popo aqui. Eu te reseto, Stunner, eu te reseto. Foi ele no 4 baixo. Nossa. Eu sabia que eu tava dentro. Tá safe. Eu esqueci. BT. DH. Eu só saí daí, eu tô correndo pra check. Foi no Sury, mano. Foi no Sury. Eu consigo te resetar a check, ninja. Meu gen ficou 9-9. Ele vai chutar. Tô atrás da check. Tô aqui dentro. Dentro? Matou o gen. Ele vai campar o gen e o Sury. Fazendo o meio aqui. Hesitando. Ele tá indo pro meio. É, ele veio meio. Quer pegar o gen, Stoninja? Eu salvo. Vou lá. Não esquece da skill check do overcharge. Tá aqui. Ele tá campando. Ele viu o ninja. Ele viu. Quer pegar o hit dele? Não, ele não pega hit aqui não. Vou salvar o senhor. Que gancho é esse? Tá voltando. Porra, é essa? Ah, esse aqui é o loop novo? Tem check, tem check. Não, ele não ficou no Sur, ele veio por dentro. Nossa, tô com o hack foda aqui. Vou tentar usar meu Lich, mano. Tá, vou meter meu pé do Gen, tá? Peguei o Gen. Qual tá seu Gen, Stan? Tô puxando uns, tá 5 na Stan, né? 50. Ele pode virar em você. Eu pego o seu Gen, tá? O Gen tá 20 aqui, regrediu bastante. Caralho, tava 9-9. Vou pegar o Gen do Stan, né? Sim, overcharge tá muito potente, velho. Acho ele hit e give. Comitou isso. Não, não give, não give. Vou ficar pro save do stun. Acho que ele vai dar pop no 5, tá? Não vai ser no 3, não. Não sei se ele chega. Ele vai vir por qual lado? Ah, tá. Tá. A gente pode até popar, mas tu cai. Meu Deus, ele bumpou na árvore que eu estava. Ah, ele viu o Vant. Sim, ele bampou na árvore que eu tava, mano. Eu tô morto aqui, tá? Vou lá pro save. Ele vai me zonear. É, ele é zonou. É, eu vou tentar cair longe do gancho, mano. Ele não popou a gente, Stan, né? Ah, vai pegar isso, Lugo, voltou o gancho. É gen 1, 5 e 9. Foda que vai ser morte do ninja, né? A cara não tinha. Era ele ter bumpado na árvore que eu tava, mano. Eu levanto ele ou se ele. Ah, ele vai pra você, deixa que eu levanto. Deixa eu ver. Ele ainda ele volta veio, pro Vand, né? Não, ele veio pro meio. Foi em meio. Ah. Cara, não vi nada demais que falaram que mataram o DH, cara. Sinceramente. Será que eu te levanto? Popou o gen, matou o gen. É, e com esse DH novo ele nem consegue comer, né, mano? Sim, mano. Sei lá. Tô 9-9, o ele comitou no stun. Eu tenho DS, tá, sério. Ele tá comitando, mas eu tô bem safe aqui. Tem no. Você vai ter que levantar o Vand só. Voltou, voltou no Vand. Uma LT pra 2. Confia, dá bom. Ah, não! Caralho, que loop é esse? É uma for all, mano. Ah, não, two play. Meu Deus, two play do céu. Eu vou pegar o gen do Kistanley. Eu dou 9. Ah, tá. Achei que ele ia pular. Pô, na moral, bota ele não tava. Não tá da hora, não, cara. É, eu achei que tinha eficiência, 9, mano. 9, só se combar com outra coisa, sei lá. Mas assim não tá, não.
Atirar uma cura é foda, né? Antes era duas. Tem... Ó, eu betei velocidade, que da hora. O que tem aqui, cara? Bora resistir. Uma caixa... É, isso aqui tá meio troto já, velho. Ah, o bom do botânico é isso, é tipo um conseguiremos. Então, sim. Nossa, mas é rápido pra curar, hein? É. Ele vai poupar o 9? Vai poupar o 9. Pô, esse RNG tá bem merda, hein, cara? Aqui no meio tá forte, mas tá me confundindo por causa do loop novo. Ah, tá. Nossa, alô, to play. Vou lá salvar o stun. Pode salvar, ele tá indo olhar o... Tá voltando agora. Vou insta pegar o gem. É stun, não quer overcharge, meu amor. Ai, droga. Meu Deus. Caralho, tipo aí. Usar meu Lich 7. Ah, está aqui. Eu tô... Uf, achei que ele ia bater. Cara. Tá quanto aí, tipo? Ô, sério, quer dizer. Tá 30. Tem que lembrar, vocês têm que lembrar que o 2 play, vocês têm que lembrar que o 2 play joga com 9.000 de DPI no Blast, tá, mano? Então abusem. É, ele tá dando. Não, eu falei pra ele que balançado é mais fácil, ele falou que não. Abusei muito, mano. Ele dá, ele usa 9.000 de DPI no Blast. É, não vai dar pra comentar não. 90 segundos, hein, galera. Ele veio duro aqui. Relaxa, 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 tá tudo sob controle. Não tá, não. Nossa, minha tela tá muito. Poupou o gen. Caralho, o Stanley quase caindo, ele vai me salvar e vai cair no Mend, mano. É, eu vou pegar o gen. Quer ver que ele vai clicar pra me salvar e vai morrer? Ideia, acho que não. Tá, o gen tá o. Reuniãozinha aqui, ó. Nascemos no... junto, velho. Sim. Corrupt 7 e 8. 4 cima aqui. Tem só um gen aí, né? Sim. É, só vi um até agora. Só um gen. Não tem gen 9. Ele pegou no meio e me viu aqui na main. Ele me viu também nessa pedra. O gen é 8 e 5, tá? Não tem gen 9. É 3 gen desse lado, pelo que eu vi. Uhum. Põe ele pro meio do mapa. 8, 5 e 7. Tem gen 6? É... Deixa eu ver aqui. Não tô vendo. Tem gen 6. Eu vou pegar 6 com você. Tô lá no 3 com ele. Fechou, tamo na jungle do 6 aqui. Meu Deus, esse looping, mano. Só vai andar aqui? Meu Deus. Cara, olha esse gen com pentimento, cara. Que agonia, mano. É basicamente como se tivesse 4 stacks de Thanato, mano, nessa... Sim, mano. Agora, né? Mano... Ah, ele vai 6. Dá pra comentar. Nossa, achei que ele ia vir pela pallet. Ele passou reto 9? Foi pro 9. Muito irmão, velho. Vou fazer o save. 7 agora, eu acho. Tio Play tá jogando o fone gamer deles. Pode go, gastou todas as caras, nível no 6, tá? Vai tunelar o ninja. Voa, ninja. Sim. Vou pro meio... Não, pera, não, foi no sério, foi no sério. Vem na, atrás da história que eu te curo. Tô indo. Meu Deus, o ninja tá muito rápido. Quebrou, vou ficar com ele aqui. Eu saio voando quando o Vand me salva. Voltou gancho. Puta merda. Mas eu tenho um Endurance, tenho Off the Record. Tá safe, agora você tem o Off the Record ainda. Ah, tá, entendi. Ah, pior que eu estou... Opa, com o stun aqui. Agora, né? Acho que dá pra congelar aqui, né? Peguei 7. Calma aí, Chus. Bora ficar safe. Vai que ele give o ninja. Mano. Você tomou hit off the record? Não, eu só não entendo ele jogando. ele não bumpa, ele dá W em qualquer loop. Eita, Joff. É que ele joga safe, pô.
Não sei onde ele foi. Vou ficar pro save do Ninja. Two play me viu. Ah não, mano. Não, não é possível two play. Ele só dá 180 em tudo, cara. Eu tô ficando maluco. 40 no 7. Se eu curar o Ninja no base, ele vai ter off the record ainda? Meu Deus. Depois de curado? Deus. Ele toma 2 hits? É a lógica. Testa aí, Ninja. Vou te curar aqui, você vai tomar 2 hits, meu irmão. Acho que eu tô com o negócio do off the record de novo. Apareceu. Voltou base, tá? Uhum. Ah, eu vou tentar tomar o primeiro hit pra você, Ninja. Ok. Travei na porta, Ok, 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 ok. Vou ficar check com ele. Eu consigo salvar você. Ah, eu já tô aqui. Eu vou dar o... Tá. Eu tenho conseguiremos, eu consigo curar insta, Stan. Ah. Pode pegar o gen lá. Tá correndo. Ele ainda. Estocou aí, mano. O Blast é bem meio... Face Dark. Brails, mano. Líder tá a mesma bosta, né? Vou pegar 3. 3. Ah, não. Pode ir. Pegar a gente, você pega. Record. Você pega o pau. Não, eu pop. Não precisa vir aqui, não. Você popa? Ah, eu não vou chegar, eu acho. Ah, droga. Ficou os gen. Ficou tudo pra lá, os gen. Não, tem um gen na main ali, não tem? Tem na main. Não vi. Tem na main. Então é 2-2. É 2-2, então. Vai ver aqui isso, hein, Stan. Eu tô esquecendo de off the record pra pegar distância. Ó 180, ó 180. Cara. Meu Deus. Droga. Tá, eu vou pegar o gen do 3, velho, lá no fundo. Pior que eu vou ter que pegar 3 também. Ele foi 8, foi 8. Nossa, são dois gens aqui, cara. Voltou. Tem é 3, 2, 8 e 8, 5. Tá aí no meio do mapa, deve estar atravessando. Chegou aqui. Viu o Suri, foi no Suri. Puxando pra check. Nem sei se tem chefe, mas... Já usou? Tá, então é só morrer. É isso, mano. O Gen não sai do lugar, velho. O cara meteu essa no Blight que anda, mano. Sim, eu achei que ele ia bumpar. O play não bumpa, meu mano. Tô pro save do ser. Joga de trapper, então, mano. Tomar no cu. Ele dá bump 180, velho. Eu fui fazer essa mesma play com ele, fiquei indignado. Tá, vou fazer. Ele foi 8, Stanley. Tá. Vou fazer o save. Ele vai poupar aqui, meu gen, certeza. Consigo te curar já aqui embaixo. Nossa, o make tipo líder. Tá, ele chutou o gen do 5-8 ali. Tá procurando o Stanley, não voltou. Cara, é Guardian informações, velho. Meu Deus, play, eu fiz 300 scratch, velho. Ele tá procurando a main. Ah, fica, se quiser ficar nesse gen aí, Sir, acho que... eu vou fazer eu isso. Eu vou ficar nesse aqui, mano. Aí ele não para os dois. Ele vai atravessar o mapa, tô de volta. Vai, tá. Vai. Tem uma Zio, ó. Ah, ele me deu meio do mapa. Ainda bem que ele não me deu a Zio, senão eu tava na merda. Vou manter ele 4 aqui nesse loop incrível. Tô puxando ele pra pallet de indo 1. Comitou. Tá dando certo. Foi esperto. Tá 70, meu gente. 80. 80? 60. Uhum. Meu Deus, o play é muito burro, mano. Ele arrisca tudo, cara. Ele dá todo o TP. Eu vou pegar o gen do Vand pra ele popar o gen errado e achar que eu tô nesse aqui. Quando ele vai popar o gen avançado. Nossa, ele meio, viu? Dá bump em mim, o play. Foi 3. Tá, ele acho que ele vai popar o gen errado. Tomou abridas, tá indo pro meio do mapa. Caralho, tô voando baixo, mano. Tá comitando. Eu tô passando pelo 1 aqui. O 3 ficou muito avançado do fundo lá com os... Aham, tô indo pra lá, tô indo ele pra vai, lá. Ele vai chutar lá. De ele deu pop já? Não, ele popou o gen errado. Vou pegar o 2 aqui. Ele tá comigo no meio. Viu? Não.
Tá no Surrey. Peguei o 2, peguei o 2. 80. Ué. Tá, vou pegar com você e dar pra poupar. Tô com 5% a mais. Lutando. Oxi! Ah, meu Deus, cara. Não é possível. A gente termina. Dei DH pra pular a janela, travou a animação, não deu pra pular. Não tem como pular só quando acaba a animação. Não sabia. Caralho, um tá uma dead zone, hein, mano. Isso aí mudou também. Tá, ele me achou aqui no Insta. Mudeu, mano. Só dá pra usar na porta. Aí, fale. Portão tá. Eu tenho kit. O portão tá no 1 e no 6, velho. Pode... Comigo na cheque aqui. Se você quiser. Eu morro, mano. Só vai. Ele não banta, mano. Eu tentei fazer, mano. Olha, isso ele tá no loop esquisito aqui, eu acho. Sim, mano. Olha. Olha esse loop, mano. Esse aqui é, o... é onde? Onde que a gente tá? Esse aqui é 6 fundos, eu acho, né? Ah, é Groaning. Tá, tá. 6 fundos. Mano, olha o loop do 6 fundos. Eu tava 7, cara. É. Engenho, aqui, sério, onde a gente tá? Eu tô 5. Eu tô indo 1, tô indo 1. Corrupt 6 fundos. A Nerd tá no meio mirando, parece que pra main. Sim. Ou 6? Pra main. Tem 2 desse loop esquisito aqui no 6, mano. Corrupt 8 e 6 fundos, tá? Ele tá indo. Ele tá no Releão do 9, ele me viu aqui no fundo, eu vou 10. Ah, 1 tá liberado, peguei 1, peguei 1. Tá comitando. Tá. Aí a gen é aberto. É. Sim, eu vou passar. Subiu no relhão do 2. Eu vou um com o ninja. Pô, tô na merda aqui, não tem como. Eu vou pegar o gen da main, na real, mano. Eu vou pegar esse gen do 2 aqui. Você tá 1 ou ninja? É sim, eu tô 1. Tá, eu vou te ajudar no que você não vai sair nem fudendo. Okay. Save. Essa 4-0 pode ser boa contra a Nurse. Né? Curado, pelo menos. Me viu, eu tava, tem que salvar. Sim. 40 o gen aqui. Você tem DS, né? Tenho. Tá. Peguei meu gen tá. Meu gen tá 30. É uma Nurse, né? Vai dar DS, vai adiantar muita coisa, né? 3 segundos. Tentando acertar muitas grades. Ah, ele tá quebrando. A taxa, ele tava tá quebrando palhos. Não me viu. 50 Groaning, mano. O bom que você conseguir acertar muita great e avançar rapidinho, velho. Tamo procurando ainda. Nice, nice. Perdendo tempo. Pegou DS? Pegou. Eu vou cair insta. Quase popando. Meu bom, Deus. Bom, Corrupt já acabou, né, tecnicamente. Tá, agora ele me viu. Ah, eu carto. Tá onde mesmo, Vandir? Man. Tá 90. 7 não vale a pena. Só que esse tempo todo eu não consegui fazer porra nenhuma. Eu tava stealth. Eu fico pro save ou você de novo? Eu tô aqui, mas eu acho melhor você salvar. Não dá pra salvar ele, senão ele só vai cair. Tá, eu vou preparar o save e pegar meu DL. Tô atrás dele. Vou ficar no Gens aqui no set. Talvez ele venha pra mim, sim. Subi em cima do relhão do 2, tá olhando a passagem. Peguei set. Blinkou atrás da check. Ele me errou o blink em mim, eu consigo fazer o save. Ok. A stun já falece, né? Não, falece pra caralho, que Deus. Ah, mas tem 15 segundos de BT, mano. E speed, aproveita. Cara, ele errou o blink aqui. Vou queimar ele. Não, pra é você. 5. Ah, o ninja tá sem ninja. BT, verdade. Tô queimando ainda. Eu vou dar W. Parou, não dá mais. Tá. Pede esse gen aqui comigo. Meu gen tá 40 no set. Tá? Vou ver se eu consigo dar um suporte. Né? Vou ver se dá. 42. Tem um breakable. Meu Deus, que é isso aqui, velho? Em você. Nossa, chegou no 6? É. O loop do 6 tá estranho, mano. Não, tem um loop estranho. Então, tem dois desse. Tem um no fundo também. Meu Deus, cara. Será que dá tempo de você levantar, ninja? Eu tenho sprint se dá tempo. Ele tá brincando em direção a check e vai tentar parar o 2. Ah, ele vai querer poupar meu gen, meu Deus, cara. Gen ficou 80. Meu tá 70 aqui. Será que ele vai parar no gen? Senão eu posso comitar.
Sim, ah, óbvio ele que bater, ele vai popar, ele popou, acho que já. Bater não, agora. Deixa eu ver se eu consigo chamar ele. Tá na no Rei Leão. Não, ele me viu no 6-5 aqui. Tô voltando pro Gen. Caralho, velho, o Gen não sai do lugar, velho. Não comentou, não, ele tá aí ainda. Ele tá esperando matar o Gen, cara. Eu vou pegar o 6 fundo enquanto isso. Vou pegar o Rei Leão. Não veio pra mim, não. Ah, tô lá no 6 fundo já. Eu vou pegar o Gen do seu lá, mano. Cara, não tem nada pra eu sumir, velho. Foi no 7. Esse gente tava 80. Voltando pro 1. É. Tá 30. E ele acabou de chutar o gente. Sim. Comigo no 4. Ele vai givar, tá? Givou. Tá voltando pro relhão. Tô 6 fundo, tá? Em gen. Tá, dei pra livre lá pro 9. Ele vai chutar o gente? Como então em mim no 9? Eu vou resetar e vou pegar esse gen de novo. Acho que ele ia brincar, mano. Tô 9, Pedro. 40. 6 fundo? É. Ele não tem fone gamer, tô puxando o Sérgio. Tá 30 aqui. 30, 40. Ah, achei que ele ia brincar do outro lado, mano. Ele chega aqui. 80. Eu vou passar pro save na cara dele, tá? Porque se ele vir pra mim, você termina o gen. Ok. Vai enganchar 7 mesmo. Se ele não vir, eu simplesmente salvo. É, brincou eu no meio. Ele me viu, né? Não, não, não foi pro gen, veio pra mim. Eita. Tá. Eu poderia... tentar poupar o gen primeiro? Sim, se... eu tenho chase aqui na frente do grunge. Vou ver se vai dar tempo. Bem avançado. 60. Tá. Ah, ele me viu. Eu acho que era melhor você ter ficado no gen, mano. Eu? Jogou pro gen? Sim, essa play não valeu a pena. Pior que não saiu, gente. Não, sim, mas aí o ninja... Não, mas aí o ninja poupava e vinha pro save. Poupava o dele no 6, né, no caso. E aí você morria lá no 2 fundo e... A gente ele não ia no gen do 2, o ninja vai poupar. Ele vai garantir meu jogo. Eu vou pular, hein. What the fuck? Vou pular, hein. Ele tá garantindo meu jogo. Ué, mas... Meu Deus. Ele parava, gente. Tá indo aí agora. Meu Deus, eu play. Parece que encontrar quem? Eu te play. Ah, errei o bagulho. 6 fundo. 6 fundo também. É o loop estranho de novo no 6 fundo? Sim. Só que é mais estranho ainda do que da última vez. Tem uma 4-roll aqui no 6,5, mano. Ele tá perto do 6,5. Linkou 6 fundo. Sim, 9, 7. Eu só dei W, mano. O DH tá bom ainda contra a Nurse Blast. Ele tá procurando. Opt 9, 7? Ah. Ele me viu, tá? Tô dando W pro 1 aqui, vou pro 7. Tô na main. Tá. Vou lá pra check. Tem um gen aberto no Rei Leão, no 2 ali. Vou pegar. Cheguei no 1 agora, vou um te top. Ajudar ali, vou te ajudar. Né? Ai, cara, que merda. Vou tomar hit. Peguei 7. Então deu. Ah, pra mim DH tá a mesma coisa, mano, pra tirar essa, sério. Ah, eu vou tomar um blink na boca. Não foi nerf isso. Vamos posicionar pra você. Ele tá indo pro Stanley. Ou é o Vand ali, não sei. Barbecue? Ele é o main? Calma aí. Ele tá dentro parecia. Da main. Parecia. Ele vai chutar o gen. Tô. 70, nossa. Não dá pra saber se é pop.
Tá, fazer o save do senhor. Tá andando aqui. Fazer o save. Tem um Guardian com o bagulho. Eita. Corrupt é 9-7, qual que é o outro? Ah não, já acabou, né? 7. Ele caiu. Já acabou, já acabou. Esqueci desse detalhe. Ah, ele vai só andar e eu morri, é isso. Vou pegar 9. Já... Eu tô aqui. Ué, cadê o Jack? Ah, você tá aí? Ah, tá cheio. Ah, vou avançar a main. É, tu fica pro próximo save pra ativar o Deli, mano. Mas fica na main por enquanto. Voltando 4. Ah, ele me escutou. É isso, Call of Brian Cover Charge mata o Gen. Gerador. Vou segurar esse save dele bastante. Tá demorando bastante pra fazer. Ele vai coisar esse Gen aí, mano. Ele não tem mais scratch aqui pra fora, ele vai saber. Eu acho que foi eu que tava no Gen. Se ele brincar lá, ninja, dá pra você salvar. Não acredito. Ele me viu no... Vai trocar ou não? Não, eu não vou salvar ele. Tá tendo save. Corrupt, tá? Eu tava tentando chegar dois fundos, mas, mano, não tem como, eu acho. Ah, se ele... Será que ele desluga? Deslugou. Eu vou levantar o nível. Unbreakable. Tá, vou puxar lá pro 8, 9. Onde você tá estando? Eu consigo te curar insta... Pera, ele vai vir... Não, foi no Sury. Tá, eu consigo chegar lá no 6 fundo. Assim, ô, ninguém pega a gente, isso. Só o Stanley nega info não tomar free hit, mano. Ele não vai pro Stanley nem fodendo. Se ele ir sem Corruption, os 4 grudem em Insta, né? Mas ele, eu acho que ele não vai manter Chase, não. Tá, mantendo. Só sai, velho. Você foi pro 6, Stanley? Eu vou pegar teu gen de volta, mano. Pega lá. O gen tá 95, mais ou menos. Acho que é o Popo, cara. Do Stanley. É o Popo. Vou pegar... Nossa, ainda bem que ele não chutou o Gen antes de comitar no Stunner, velho. Blink pro 6. Será que ele comita em mim aqui no 6? Cara, aparentemente comitou, tá? Peguei um. Vou tentar calangar aqui, mano. Vou ver a char. Vou ficar main com o Stunner. Não vem em mim, voltou pro Rei Leão do 9. Eu sou meu, velho. Tá, não? Ah, main, eu acho. Tá sim, meu. Tá. Corrupt tá bom pra caralho, agora fudeu, mano. Brincou andando na main, não. Tá aqui. Me viu na main. Vocês estão onde mesmo? 6. Eu tô no gen do 7. É Chase 2, né? Se conseguir. Meu Deus, tipo... Eu vou morrer no meio do mapa, eu acho. Ah, você tem Deli, não? Tem. Eu sei. E a gente tá 40. Tá bom. Deixa eu ver onde ele vai. 60. 6. Linkou 6. Se eu segurar o DL é uma boa, não sei. Ele me viu no canto do mapa. Ele não chutou meu gen, pelo menos. Só sai então. Ele já... 90. Caralho, estouquei em tudo. Amor. Caps. Consegue poupar, sério? Consigo. BT natural é uma das coisas mais fortes que o Survey tem agora, o Ghost. BT default, no caso. Bem forte. Save dele. E além de ele dar endurance, ele dá movement speed também. Onde você tá estando? Tô no 7, tá 90 aqui. Eu popo se ele não vem direto. Ele mostrei pra ele. Mais pro meio, perdão aí. Sim, ele parece que vai comitar. O gen aqui do 6 sim, ficou tá bem tá avançado. Acho que dá pra pegar em dupla, hein, mano. Pegar a gente. Tô indo pro 7, tá? Comprei 7, pode trazer. Caralho, o overcharge do caralho. Tamo dupla 6 fundo. Tomou double roupadas, nice. Eu consigo segurar até popar. Ah, porra, se fosse mais de 5 segundos também, exclui o BT logo, tá ligado? Tá comigo no site. É que nem você falou, mano. Melhor 5 do que nada, velho. 5 é bem forte, mano. 56.
Tá indo aí pra ajudar. É importante isso, né? Qualquer efeito déjà vu, hein? Ah, porra. Nossa, me perdeu o Chuplay. Me perdeu. Olha, parece que a gente tá comitando em dupla, mano. Vai ativar só o Adreno, sério. Tem, não tem Adreno, quatro stacks do Thanatos. Dead Hard? Dead Hard ainda? Dead Hard! Desce contra a Nurse Blight. Basicamente, a mesma coisa que nada, quase. Ele slugou e tendo pra vocês. Não dá tempo não, mano. Voltou. Wake up e muito forte, mano.